tirar a rebarba. Excelente. Alguns detalhes à mão. Sempre legal. Agora chegou a hora da gente montar o tailstock novamente. Então, nós já sabemos que ele vai ter o movimento horizontal e o movimento vertical. Serão movimentos pequenos, né? Tanto horizontalmente quanto verticalmente. Só encosto já com as argolas. Eu não aperto ainda, eu só deixo encostado para que nós tenhamos o ajuste que é vezes de centésimo na horizontal. E agora a parte vertical. Também não aperto, deixo solto. Isso aqui vai me permitir o ajuste de alguns centésimos na vertical e na horizontal. Agora, como montar no torno? É o mais simples. Vocês lembram que eu usinei o cone Morse pelo último filme que eu fiz e que eu havia mostrado para vocês a importância do cone Morse? Muito bem, mostrei também a precisão da peça da Sherline e que nós íamos. Aqui vocês podem ver a precisão. Agora a gente deve lubrificar. Nós vamos agora montar o que eu vou chamar de parte superior. É perfeito, não existe folga. Você deve ficar atento a isso. E certifico que eles estejam satisfatoriamente apertados. Agora sim, como ele já tirou a altura e está em posição correta, eu coloco o parafuso que vai prender ele verticalmente. É
Por isso que eu usei um talhe de precisão, para que facilitasse a montagem encosto. E a altura já está tirada. Muito bem. Agora chegou a hora da gente testar a modificação que a gente fez na prática. Eu vou usar uma broca, ela tem 1 milímetro de diâmetro, e aqui o tarugo que eu vou usar, 1,6 milímetro de diâmetro. Lubrificar e trabalhar em furos de pequenos diâmetros. Quanto menor o diâmetro da broca, maior a rotação que você usa. Vamos ver o resultado. Muito bom. Realmente é muito pequeno, pode comparar com a ponta dessa caneta, para que vocês tenham noção. Esse material aqui é aço, furou com uma precisão muito grande. E aqui mais uma vez um detalhe da modificação. Eu espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo que eu produzi com a modificação para realinhamento de centro entre tailstock e headstock. Obrigado a todos mais uma vez.